aqui para falar com você da importância da obediência à quarentena que estamos vivendo. É a forma que nós temos de nos proteger, proteger nossas famílias, proteger nossos amigos. Ah, e a importância de higienizar as nossas mãos. Bem lembrado, a higienização das mãos com água e sabão, a higienização do nosso ambiente é muito importante nesse momento. Vamos juntos vencer essa luta contra o coronavírus.